sou Jane Johnson, trazendo relatos... Bem-vindo à Central! Hoje nós vamos falar sobre as streamer pelada que fica na Twitch, meu nome. Pô, isso é absurdo! Porra, White! Isso é absurdo! Não, não concorda comigo, meu nome? A menina fica pelada na banheira com a porra de biquíni, tomando banho, fazendo... os caralho, roubando Prime! Entendeu? Isso é um absurdo, meu nobre! EA Games, já falei da EA Games hoje. EA Games, meu nobre, puta que o pariu, caralho, eu tô puto. Bota o gameplay de fundo de Need for Speed, meu nobre. Meu nobre, a EA Games tá roubando todo mundo com esse EA Pass, entendeu? PSN subindo o preço, tá foda, meu nobre. Porra, meu nobre, agora fudeu, meu nobre. Rapaziada, vamos falar sobre o aumento do preço aí da Game Pass e da Sony. Vamos todo mundo cancelar a Sony, entendeu, mano? Pra abaixar o preço, puta que pariu. Hat Kit Clank, 400 conto, porra, Sony. Vai tomar no cu, pelo amor de Deus, meu nobre. Não dá não, meu nobre. Abaixa aí, bota 50ão, 100zão, porra, 100zão até vai, mano. 400 não dá não, meu nobre. Tu acha que, porra, vou trabalhar pra ganhar 1000 conto pra dar 400 de Hat Clank? Pelo amor de Deus.